Fala galera, padrão ouro, beleza? Bruno Pires com vocês aqui, voltamos com mais um vídeo, sempre com aquele combo. Café padrão ouro aqui recém feito. Vamos falar hoje sobre um assunto bem interessante, né? Que é o seguinte, e aí, medicina, vale a pena? Vale a pena mesmo? Pô, 6 anos de faculdade, estudo para residência, vestibular, todo esforço, perrengue, resultado ruim antes de passar, depois passei, ou vale a pena? Já tenho outra profissão, estou pensando em fazer medicina agora, estou um tempão sem estudar, me acho velho, isso não existe. Vale a pena? Qualquer que seja o processo que eu tenha passado, vale a pena fazer a medicina e depois me tornar médico ou médica? Vamos comentar sobre isso hoje e eu vou passar para vocês aqui as minhas ideias sobre isso e o que eu estou vivenciando nesse meu pouco tempo aí de formado como médico e atuando na medicina, certo? Mas antes, se você gosta do canal, gosta do projeto, gosta de mim, curte o vídeo, se inscreve, dá o like, compartilha. Se quiser falar comigo, o melhor caminho é o Instagram, @drpiresbru. Se você mora no Rio, está precisando de uma consulta, um atendimento em endocrinologia, lá na Santa Casa a gente atende, R$60 a consulta, um valor simbólico para poder manter o serviço funcionando. O serviço é voluntário, nenhum médico ganha nada com isso, certo? Beleza? Recado dado, se você quiser essa consulta, fala comigo também no Instagram que a gente vai trabalhar em cima disso. Let's bora. Seguinte, bom, realmente galera, todo processo, né, que leva a gente a entrar na medicina, ele já é árduo. Para cada pessoa existem dificuldades específicas. O que é dificuldade para um pode não ser para outro, pode ser para mais de uma pessoa, em vários universos, como a gente comentou aqui. Tem gente que primeiro tem um resultado ruim, tenta 1 ano, 2 anos, passa no terceiro ou até mais. Tem gente que fazia uma faculdade, trancou a faculdade ou está pensando em começar a faculdade de medicina, ou pessoas que me procuram muito no Instagram também, que já tem família constituída, já é bem estabelecido numa carreira e está pensando agora em fazer medicina. Cara, será que tomar porrada, mudar de vida, passar um perrengue para depois formar, será que vale a pena tudo isso? E mais, né? A faculdade de medicina, ela é longa. Ela é longa, né? 6 anos, acho que é o curso mais longo que tem de graduação. Se eu não me engano, me corrija se eu estiver errado, mas eu acho que é o curso mais longo. E a faculdade também, ela é difícil, não só pela especificidade dos assuntos, né, dos detalhes, mas principalmente pelo volume de conteúdo que a gente tem que aprender. Eu também, assim, pensando agora rapidamente, não vejo uma outra faculdade que tenha tanto volume de conteúdo como a faculdade de medicina apresenta para o aluno. Por isso que tem que ter sim, né, as residências para o cara virar especialista em alguma área. Mesmo assim, ainda vai estudar muita coisa que ele não viu na faculdade de medicina. Então, realmente, a medicina ela é um mundo absolutamente vasto. E ao longo da faculdade também tem muito estudo, atualização, cobrança das próprias pessoas em relação a elas mesmas, né? Isso às vezes fica gera um quadro patológico, uma depressão, uma ansiedade. Isso é muito comum. E depois, né, que você se forma, também tem responsabilidades grandes sobre os ombros dos médicos, né? A gente vai lidar com vidas, com sofrimento, com alegria, com vários tipos de sentimentos, não só do paciente, como dos familiares, histórias diferentes. Existe também muita cobrança em relação às pessoas em si, né? Cobrando a si mesmo para fazer a residência, passar nas provas. Então, realmente, e mesmo quando a gente se forma e entra na carreira de medicina, no mercado de trabalho, a gente tem que se manter atualizado, né? Se você ficar na zona de conforto, mesmo sendo médico ou médica, cara, você vai ficar para trás. Então, é uma carreira que você, na verdade, não dá para separar essa carreira da sua vida pessoal, não tem como. Você tem que realmente viver a medicina. Isso é uma coisa que é fato e desde que comecei a faculdade eu percebi que é assim, né?
Mas, e aí, cara, será que vale a pena? O que que eu tô achando desse pouco tempo que eu tenho aí de formado? Bom, primeira coisa que eu posso passar a vocês, cara, é que toda vez que eu saio de um plantão que eu dou, eu sempre saio com a seguinte mentalidade, cara, eu tô no caminho certo, eu escolhi o caminho certo. Eu saio de qualquer plantão que eu dou, assim, principalmente quando tudo dá certo, né? Com a sensação, porra, de realização, galera, de prazer mesmo. Eu olho para o tempo que passou, para todos os esforços que eu tive, os perrengues que eu passei, e eu vejo que tudo valeu a pena. Eu faria tudo de novo. Claro, mais novo a gente tem mais disposição. Então sempre que eu saio do plantão, eu saio tipo, yes! Sério, uma sensação assim de realização, sabe? De plenitude. Eu realmente escolhi o caminho certo, eu tô fazendo aquilo que é a minha missão de vida. Então isso é uma coisa que eu sinto, né? E desde que eu dei o primeiro plantão como médico, que eu falei aqui, que foi a hora que eu realmente realizei que eu tava formado. Foi quando eu trabalhei no primeiro plantão que eu saí, eu falei, cara, agora eu sou médico. Engraçado que eu sinto isso ainda, sempre que eu saio de um plantão. E eu quero continuar sentindo, poxa, até eu terminar de trabalhar como médico, né? Até eu falecer. Quero continuar sentindo isso. E é uma coisa que sempre se renova, porque cada dia, cada plantão, cada consulta são casos diferentes. E eu, como tenho muito interesse em conhecer as pessoas, saber mais do que apenas um sintoma e um sinal clínico, eu fico sempre buscando aprender também com as histórias que cada paciente traz, com a realidade que cada paciente tem. E principalmente fico muito feliz quando você recebe um elogio, né? Poxa, tô aqui na fila 3 horas, mas valeu a pena o atendimento, como eu já ouvi isso, né? Num atendimento numa UPA. Tô aqui há mó tempão, cheio de dor, mas valeu a pena ser atendido por você. Com certeza eu vou te recomendar para outras pessoas que vierem aqui se consultar. Ou então quando um paciente agradece, te abraça, né? Eu comentei que eu faço muito isso com os idosos, tenho um carinho muito especial. Quando o paciente agradece você, não só pela consulta, mas pela atenção, pelo carinho. E é uma coisa assim, cara, sensacional, sensacional. Muito bom. Isso é uma das coisas que eu mais gosto, é receber o retorno, né, do paciente em relação à satisfação pelo nosso serviço, né? Isso é o mais engraçado. Os pacientes agradecem assim de uma forma que parece que eu estou fazendo uma coisa absurdamente fora do normal. E na verdade não, apenas estou fazendo aquilo que eu fui ensinado na faculdade a fazer. Claro que eu coloco o meu perfil pessoal ali, né? Eu busco sempre ter uma empatia, me colocar no lugar das pessoas, ouvir o que a pessoa tem para falar, dar atenção, olhar no olho, fazer o exame. Então isso é uma coisa também mais minha, né? Não é só a faculdade que ensina. E essas coisas, esses valores que eu prego, que eu faço, eu sempre passo para vocês aqui, porque isso é medicina padrão ouro, galera. Já falei para vocês, é muito melhor você ser um profissional que tenha esse lado bem aflorado, né? O lado de se importar, o lado humano, e ter uma boa técnica, um bom conhecimento, né? Uma boa parte de conteúdo, do que você ser só conteúdo, o cara mais brilhante em conteúdo, mas não ter nenhuma empatia com as pessoas que você vai abordar, não só em relação ao paciente, como também à equipe que trabalha contigo. Então, essa questão dos pacientes é uma coisa que me deixa muito feliz também, e cara, isso, pô, vocês vão amar. Sério, vocês vão amar. Fora isso, é muito legal também quando você consegue realmente resolver o problema de um paciente, né? Resolver uma doença, resolver um caso mais grave, você realmente, cara, curou o paciente, né? Claro que tem doenças que são mais brandas, o paciente chega com, sei lá, uma gastroenterite, mais fácil você tratá-lo, ele vai ficar melhor. E aí ele fica agradecido, claro, mas não é aquela coisa de caraca, eu tirei o cara da morte e realmente trouxe de volta a uma situação de bem-estar. Sempre dá um ânimo quando você consegue curar alguém, mas tem situações que você pega o paciente ferrado. Ferrado e você consegue melhorar o paciente. Isso é muito maneiro, cara. Isso é muito bom, né?
É sensacional o trabalho da emergência. O paciente vem, pô, com infarto, cetoacidose diabética, pneumonia grave, edema agudo de pulmão. Edema agudo de pulmão, o cara chega sem conseguir respirar. E se tiver uma função cardíaca boa e você intervir bem, ele sai fazendo polichinelo maratona, de tamanho que é a melhora. É muito maneiro isso. Você vê o paciente chegando mal e saindo bem, né? Ou então, depois de um tempo de tratamento, ele ficando melhor. Isso é uma coisa muito gratificante também. Além disso, né, eu também sinto, por exemplo, quando eu faço um procedimento satisfatório, né, pô, tem que entubar o paciente, fui lá conseguir entubar, tem que fazer um acesso profundo, fui lá conseguir fazer acesso profundo, tem que reanimar o paciente, consegui reanimar, o paciente voltou. É uma coisa que eu fico satisfeito quando eu consigo fazer procedimento de modo adequado, né? Poxa, acertei o antibiótico que eu escolhi, tirei mais líquido do paciente, acertei, hidratei mais, a função renal melhorou. Então, assim, é uma coisa muito bacana você ver que a tua intervenção deu certo, né? Tá melhorando. Eu imagino isso, então, para quem seguir carreira cirúrgica, deve ser muito mais interessante esse retorno da sua ação e da melhora do paciente, né? É porque na carreira cirúrgica você realmente está ali, cara, tirando o problema com as suas mãos, né? Resolvendo o problema com as suas mãos. E isso também é uma coisa que eu nunca senti, né? Não vou ser carreira cirúrgica, não vou ser cirurgião, mas é muito mais evidente, né, na carreira cirúrgica, esse tipo de ato. O cara tá ali, por exemplo, com uma apendicite, tá todo ferrado, se você não tirar aquele apêndice, ele vai morrer. Você vai lá, faz a cirurgia, opera, tira o apêndice, cara, deu tudo certo, o cara tá vivo, né? Poxa, isso é muito maneiro. Então você, o cara tem um câncer, você consegue tirar o câncer antes de fazer uma metástase, o paciente, tipo, ficou bem, teve mais um grande tempo de vida com boa qualidade. Isso é muito legal também, né? Com certeza deve ser uma sensação de plenitude também surreal. Eu acho que vocês que vão se perder a cirúrgica também devem sentir isso e depois vão lembrar desse bate-papo que nós temos aqui. Uma coisa também que muita gente está me perguntando é se, poxa, vale a pena, eu já trabalho, eu tenho a minha vida estabelecida, tenho minha família, vale a pena, por exemplo, ficar 6 anos gastando dinheiro que eu reservei ao longo da minha vida de trabalho para poder me sustentar, já que eu não estou trabalhando com uma intensidade tão grande, vale a pena esse investimento na faculdade de medicina, não só em relação à faculdade particular, você não precisa estar pagando a faculdade, mas se uma pessoa tem um trabalho e ela vai para a faculdade de medicina, ela vai trabalhar menos, não tem como, ou vai parar de trabalhar. Vale a pena, né, deixar de receber? Cara, super vale, porque você vai nem dar passo para trás, né, porque isso não é dar passo para trás. Você vai ficar um tempo ali numa situação de vida mais restrita, mais controlada. Eu, por exemplo, durante 6 anos não ia para balada, não fui para balada. Balada? Zero. Viagens? Muito poucas. Muito poucas. E acho que eu fui, praticamente minha mãe me bancou e eu só mínimos detalhes, né? Voltei a morar, né? Dividi apartamento com a minha mãe, né? Agora estou morando sozinho. Então a sua vida, ela realmente muda, mas são escolhas. Se você escolheu isso, eu te garanto que depois vai valer a pena, né? Por tudo isso que a gente falou aqui, das sensações de satisfação que a gente falou aqui, mas também da parte financeira, né? Não é nenhum demérito, nenhum crime você pensar na grana, não é crime. Eu também quero, pô, ganhar bem, também quero viajar, ir num bom restaurante, sei lá, cara, um dia chegar na praia ali, comer um negócio mais caro, tomar um drink mais caro, comprar um vinho um pouco mais caro, eu também quero, né, comprar uma roupa legal. Então não é demérito, crime pensar em grana. Pô, tô fazendo medicina pela grana? Que isso? Não, galera. Pô, também não é assim, né? É claro que o dinheiro não pode ser a coisa mais importante, né? Mas quem começar a sentir essas coisas que eu tô comentando, que vocês vão sentir, certamente o dinheiro não é o mais importante. Mas ele é importante também. Então, vocês vão conseguir retornar, sim, financeiramente, o que vocês deixaram de receber, o que vocês perderam, né? Então vocês vão retornar, porque tem, por mais que esteja muito concentrado de médico em capitais principalmente, mas tem emprego pra galera, tem muito plantão rolando. No início você pode acabar dando um plantão mais longe, na madrugada, mas depois você vai se ajeitando. Fica tranquilo que você vai conseguir retornar
financeiramente e vai até posteriormente conseguir melhorar fazendo a medicina padrão ouro aí, beleza? Então, mensagem final, último gole de café, vale a pena demais. Eu recomendo absurdamente. Então, se você estava com algum mosquitinho ali, será que vale a pena? Mata esse mosquito, mata esse quiquito maluco. Super vale a pena, eu te garanto. Quando você der o teu primeiro plantão, você vai sentir a plenitude. Você vai sentir a plenitude e vai lembrar desse vídeo aqui. Beleza? É isso aí. Vamos fazer a medicina padrão ouro. Um beijo do fundo do ventrículo esquerdo. Nos vemos nos plantões por aí. Tchau.